ó, verificando a minha pressão antes de encarar a Silvia, que provavelmente... Quanto você tem a pressão hoje, Tati? Ó, aqui deu 13 por 8, Silvia. É ótimo. Qual é a sua? Estica a perna. Não dá pra ver minha perna não, lá você acabou. Vamos ver, vai que dá. Tá maluca, cara. Tá, agora você sabe o que é isso aí. Grey's Anatomy. A perna da Silvia é tão pequenininha que parece um pulso. O Mário não vai identificar, quer ver? O aparelho fechou na minha perna. Nossa, Silvia, vai lá. 21 por 10. Explodiu. Silvia, você vai morrer. Vamos treinar cara. Eu comprei esse aparelho aqui, vou explicar o porquê. Porque eu falei assim, Silvia, eu tô passando mal esses dias. Verifica a minha pressão aí. Não, esse dia só, esse dia específico. Aí eu vou verificar o aparelho, deu 21 com não sei o quê. Eu fui ver a pilha, era... Não, o meu aparelho não está ruim. Não está ruim, só não está bom. Tá ótimo, pode treinar bem, olha, né? Olha só, então, eu não estou passando pra frente. Cortei o pra frente. Agora só vou treinar na raça. Sabe por quê, gente? Eu sofro de enxaqueca. Eu fui passar lá no hospital, inclusive você foi lá, quando ela saiu, eu surtei sem ela. E aí agora eu não posso tomar nenhum tipo de estimulante. Eu tô explicando pra ela que o meu corpo, assim, todo aluno tem que dar um feedback pro professor. Chegou uma hora que eu não tô mais cansada. Não é que o treino é ruim. Tá na hora de eu como aluno dar um feedback pro professor. O que ela vai fazer? Vai me arrasar agora pra uma diferente. Ela é marombeira raiz, não é Nutella. Ela é marombeira raiz e faz dieta. Ela é marombeira raiz, treina a Vera. Fora do padrão, mas sempre acima da média. Tem que subir. Faz uma mochila. Aqui, tu pega a bolsa, pega a Silvia. Olha, como é que a gente vai passar aqui agora? Sempre vai fazer um agachamento, tá? Sim. Sempre vai ter um agachamento. Mas se não tiver agachamento, nem entra, né? Já sabe ela. Aprenda comigo, hein? Se não tiver agachamento, não entra. É mentira? É. É mentira? É mentira? Não, não é verdade que não é mentira. Começa com o começo, tá? Alongamento mesmo aí. Repetições com essa carga, tem 20, 30, 40, 45 de cada lado. Vou tirar a carga, vou fazer mais 10 e depois mais 20 com peso corporal. Bora. 15, tira mais 10. Tira a carga 10 de cada lado, faz mais 10, depois mais 20 só com peso corporal. 110 quilos. Tá, mole. Subiu. Subiu e desceu. 2, nem pensa. Vamos. 3. Primeiro. Boa. Bora. Quero o seu. Bora. 4. Bora. 2. Cadê o seu? 4. Ah!
Sequência sem intervalo, sumou com a barra, sumou livre, sumou com a barra, sumou livre. Três séries sem intervalo, tá? Sendo que ela já tá bem exaurida, a gente deu 40 segundinhos de intervalo, agora a gente vai na porrada, sem parar. Vai fazer 10, 15, 8, 15, 6, direto. Esquece, não para. Bora, tá? Só que você faça uma coisa. A gente vai fazer essa de uma vez. Não precisa correria. É só trazer tudo na posterior. Bom, isso aí. Esquece contagem. Deixa que eu vou ver quando dá. Vamos. Só puxar. Só puxar. Isso. Fechou, desceu. Puxa. Isso. Vai comigo. Vai comigo que ainda dá. Fecha. Fecha. Dá mais. Vamos, quero mais uma. Vamos, só você. Só você, fecha, fecha. Vamos, vamos. Aí, levantou. Bora. Subiu. Isso, vambora.
ali, ó. Não precisa ser tão real. É só puxar. Puxou. Isso. Vamos. Puxa, puxa. Dá mais, vambora. Puxa. Isso. Puxa com ele. Puxa. Vai. Fecha essa. Essa você vai fechar. Vamos. Isso. Tirar. Subiu. Vai. Tirar. Isso. Boa. Vai. Vai. Vamos. Não para. Vai. Vai. Essa pegada é pesa. Vamos. Vai. Puxa. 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 Vambora. Duas, uma. Bom. Levantou. Não tá. Não tá. Ou seja, a gente está trabalhando toda a carinha posterior com repetição. Tipo, tem uma carga bem leve. A gente vai fazer 50 repetições. A gente subiu a carga, veio do pesado, agora a gente vai vindo leve pro pesado. A gente vai fazer 4 séries assim, subindo e descendo a carga. Com stiff e panturrilha, ou seja, a gente vai usar bastante toda a parte posterior. Eu vou te falar uma coisa, quando eu falo que a professora é foda, ela é foda. Pedi pra ela hoje um estímulo diferente, ela mudou o treino, ó, o treino tá absurdo. Tá ali minha boca, não tivesse falado nada. Olha que bonitinho. Para, cara, parece que... Mamãe. Olha, eu falei que a gente não ia brincar mais durante o treino. Sabia que... Eu tô com meu descanso, faltam 20 segundos ainda. Coração. Sabia que do lado da cama da Silvia tem uma foto minha? Tá, mentira. Verdade. Tem. Ah, do lado da cama dela tem uma foto eu, ela, o Igor e eu no meio. Tem. A minha filha, já lutou. Eu ando no shopping de um lado com ela. Eu não posso mais maquiagem pra treinar com a Silvia, não. Graças a Deus. Agora ficava tudo porra. Qual o choro? A gente vai fazer um treino progressivo, tá? Sim, eu vou exibir com você. Vamos me filmar umas poucas pra chegar no máximo. Um. Um, dois, três, quatro. Tá? Esse é o pesado quando você fala que tá leve, tá pesado. Não, esse tá leve. Bora. Vamos lá. Um. Tá pesado? Tá. Cara, vai chegando no final do treino, a gente não consegue. Não, vai fazer, vamos lá. Vai. 10. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Puxa tudo, tá curto. 1, 2, 3, 4, 5. Sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sobe. 1, 2. Puxa. 4, 5, 6, 7. Sobe. 2, 3. Puxa. 4, 5, 6, 7, 8. Sobe a força tua. 2, puxa, 3, 4, puxa, 6, 7, 8, 9, sobe, ó, a zoeira que eu falei, caralho, não, direto, vai, 1, direto, 2, 3, 4, vai que eu te ajudo, a força é tua, dá, 7, 8, 2, 1, aí, Agora que o sangue chegou no pé, eu tô sentindo o sangue descer agora. Tá bem leve agora. Foi. Direto. Só buscando. Sem correria. Só puxar. Boa. Vai. Com vontade. Puxa. Só você. Não se entorne.
ajudo. Vai. Vambora. Então faz a força. Eu ajudo. Não! Vai! Eu ajudo, mas a força é tua. Quero mais 5, pelo menos. 5, 4, Silvia! 3, Silvia! 2. Puta que pariu! A Silvia, ela tá num botãozinho automático, ó. Só tem gato, só tem gato. Gostou desse vídeo? Comenta, curte, compartilha, se inscreve nesse canal, tudo que... Dá o like. Segue gente, eu vou fazer o meme, dá o like. Compartilha. Se inscreve. Se inscreve. É, manda e-mail pro silvia@silvia.personal@gmail.com. Ai. Calma, deixa eu explicar o porquê. Ela tem gostoso errado. Não é no meu e-mail. Não, mas como criar esse e-mail? Porque eu falo como criar esse e-mail. silvia@silvia.personal. silvia@silvia.personal.com.br. Consultoria online também. Tá, consultoria online, vem ser do nosso time. Vem, vem pra Casa de Bahia também. Beijo. Vai de água. Go, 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 go.